passeando um pouco, indo ver o touro. Juca já tá ali tomando água, como sempre, na frente. Ei, Juca. E o touro tá bem, tá andando. Talvez ele tá longe. Quase lá. Nossa. De domingo pra cá. Hoje também é domingo. Emagreceu mais ainda. Vou subir aqui no trator. Eu vou subir no trator. Eu vou subir no trator. Onde ele tá? Ela tá sub... A vaca tá subindo. Eu vou subir no trator. Deve ter nascido agora, por agora. Eu vou subir no trator. E o Juca? Tá. Nossa, deve ter nascido por agora. Ainda bem que ele tá indo atrás da mãe. Ainda bem que o Juca não viu. Olha como que ele tá magro, né? Hã? Eu não, eu vou ficar aqui atrás. Se aparecer vaca com bezerro, eu subo aqui em cima. Daqui hoje, onde que ele vai parar? Porque semana passada, domingo passado, ele tava lá em cima, agora já tá aqui. Parece que ele só à noite que ele anda, né? Mais fresco. Você já deu água pra ele? É, mas ele não pode ficar descendo ali não, porque ali não é o... Se entrar aí nessa matinha... Olha o Juca aqui. Juca! Juca! O que você tá comendo? Mato? Juca! Nem tchum. Olha ele me olhando. Oi. Tadinho, ele tá todo ralado, né?
Eu vou sair daqui de perto. Uma situação. Uma situação. Olha só. Olha a situação. Que isso, Juca? Tá vendo? Juca? Juca?